Fala galera, bem-vinda aí ao nosso canal. Boa tarde a todos. Se inscreva aqui no canal, um canal torcedor, um canal que vai representar vocês. Me segue também lá no Instagram, diegoleonardo.gonçalves. Lá eu coloco vocês em grupos de WhatsApp do Canal de Fogo e grupos de WhatsApp do Botafogo. Gente, o Matheus Babi saiu e ninguém veio repor a saída desse jogador. E um tempo atrás, tinham jogadores que o Fluminense tinha cedido para o Botafogo e não quis, né? A torcida fez uma pressão gigantesca e os dirigentes voltaram atrás. Dentro desses nomes, existiam dois nomes que um ia vir, né? Que estava muito próximo, o Botafogo estava no interesse, que era o volante André, e hoje é uma carência do Botafogo, um volante, e o outro entrou na Libertadores. E vem jogando muito bem, vem crescendo muito bem no time do Fluminense, que é o Caio Paulista. E também estava nessa lista que ia vir para o Botafogo. Torcedor pode influenciar os dirigentes? A gente sabe que às vezes o torcedor age muito na emoção. Eu sou torcedor, então me incluo nisso também. A gente tem que pensar, às vezes, no que é bem para o nosso clube, e se a gente não fazer pressão, o que vai vir de Rafael Carioca, o que vai vir de Davi Araújo, não está no gibi. Mas só que a diretoria do Botafogo, o Eduardo Frilon, precisa ter entendimento do que ele quer contratar. Qual o jogador ele acha que é bom e o que ele não acha que é bom. Porque se eles forem na pressão da torcida, eles podem ter entendido que realmente esses jogadores não era útil. Mas lá no início da negociação eles acharam útil. E hoje vem sendo útil para o Fluminense. Então a gente está vivendo um momento, e eu converso com muitos torcedores botafoguenses, que nenhuma contratação anima o torcedor. E a gente fica muito preocupado porque a gente não sabe qual vai ser o limite. A gente não sabe aonde vai parar essa situação no Botafogo. Negociações paradas, sem perspectiva. E aí faço aquele questionamento: será que esses reforços ou contratações do vindo do Fluminense não seria bom hoje no nosso elenco? Aí eu estava pensando e estava vendo alguns jogos ontem e me fiz esse questionamento e quero trazer aqui para vocês, vendo agora de fora. Porque o Matheus Babi foi para o Atlético Paranaense e a gente não viu a cor do dinheiro. Para onde foi o dinheiro do Matheus Babi? Penhoras? Pagar dívidas? Contratação aí não foi. E a Série B está batendo a porta. Dia 28 começa a Série B. E a gente não sabe aonde vai ser o Botafogo vai parar. É a primeira vez, cara, na história que eu acompanho o Botafogo que eu não tenho perspectiva. Primeira vez. Eu sou otimista. Ano passado eu botei o Botafogo campeão brasileiro. Mas esse ano eu tô sem perspectiva para uma Série B. Então é assustador. Queria que vocês colocassem aí nos comentários nomes que vocês acham que realmente seria interessante contratar. Porque é importante, né, a gente ter nomes para resubir hashtags. Muito obrigado, galera. Vocês fazem parte aqui do canal. Me segue lá no Instagram, diegoleonardo.gonçalves, e vamos bater aí 29 mil. Valeu e até o próximo vídeo.